vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engedismo, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada! Sou eu de novo, doidinho! Hã? Galerinha, tá ligado aí na ação do nosso FH, né? Então, vem comigo, vem pra cá. Já foca na interna do seu caminhãozão, toda feita no couro pra vocês. Olha essa interna, com sonzeira. Galerinha, mais um recado muito importante. Não comprem patrocinados pagos nem Facebook, porque nem Facebook eu não tenho. Só compra aqui no meu perfil oficial, Henrique Bocão, GFM001, com um verificadozinho na frente. E o nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira de Souza. Então vem comigo, vamos te mostrar de fora. E se liga, galera. É o FHzão, com essa carreta câmara fria, com os pneus tudo novo. Ou a minha 2Eixinho, com todos os pneus zeros também, corda, cantoneira e cinta zero. Aí é você que escolhe o cavalo, uma das duas carretas. Então vem comigo. E qualquer uma das duas carretas vai com todos os pneus zero, galera. E não é só a carreta, não. Vem cá pra você ver. O cavalinho também vai com os pneus tudo zero. Só isso aqui com o cabelinho. Eu levo o passado pretinho pra você, doidinho. Ô, meu Deus! E pra você já sair trabalhando e lucrando no seu bolso, além dos pneus tudo zero, o papai vai levar com os tanques cheios pra você, viu? Cheio até na boca, meu velho. Papai vai encher pra você até na boca. E se liga, o que é sonho de muita gente agora vai ser a realidade sua. Você vai deixar de ser funcionário e virar patrão e ainda pegar um caminhão desse qualificado e com suspensão A. E eixo de ônibus, meu patrão. É só pegar e cair no mundo, eu te garanto. Então bora, clica no link, faz sua fezinha, porque só vem quem participa e esse aqui agora é seu. Só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado e nem Facebook. Nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira Soura. Bora. Fala, minha rapaziada. Bocão GFM001, iniciando mais um videozinho no canal pra vocês. Videozinho top, hein, galera. Acabando de ajeitar aí os caminhões aí pra galera rodar, né? Temos dois motoristas novos. Um que é do GFM, que é um amigo meu, coloquei na roupa caçando amarela. Tinha colocado com o menino, mas não deu certo. Aí já coloquei outro rapaz novo. Vamos tentar ter mais um, mas acho que agora vai firmar. E outro na quarto eixo, que eu acho que ele mora em Catalão, que é um amigo do Choquinho. Choquinho falou, não, põe ele no meu carro. Eu acho que os dois cruza. Você pode colocar que eu avalio o cara. Então vamos dar oportunidade pro seu amigo aí, Choquinho. Caveirão. Fechou, galera? E o Choquinho vai começar a rodar aí na rotocação. Então eu coloquei o Pikachu pra rodar, quero pra não ficar parado. As contas chegou, galera. Na quarta eixa agora vai o Caveirão. Na rotocação vai amarela, no scan amarelo. Vai o Lasqueira e no azul vai o Choquinho. Fechou, turma? Então eu vou mostrar pra vocês aí o que é a novidade que nós estamos fazendo. Aí pra vocês verem. Aí, ó. Vou reforçar aí pra vocês aí. Então no vídeo de trás aí vocês acompanharam aí a nova interna que a gente fez. Vou postar de novo porque vai que a pessoa não viu o vídeo de trás, vai ver isso aí. Foi feito lá na Estilo Tapeçaria, na Serra do Salito, com meu parceiro André. Com todo o material aí da Cipatex, pensa no material top. A gente cortou, baixou os bancos daqui do passageiro, chegou pra trás. Olha aí. Material, vai que a gente tá no meio da roça. Vai que tá no meio da roça, vai entrar com o sapato giro aqui, entrar correndo, né, pra manobrar o caminhão. Não dá tempo de tirar a botina, estranho. O Choquinho pediu esse material aqui, galera. Tem muita gente que gosta mais do material liso, mais fácil de lavar, mas o Choquinho é um cara mais vaidoso. Cara mais Nutella. Cuida muito da interna do caminhão, né? Tem uns caras que é meio lambão, meio porco. Tem que falar a verdade. É o Choquinho, ele é mais vaidoso. A interna do caminhão dele sempre bem caprichada. Então, pediu, vamos forrar desse material aqui pra ele, eu acabei forrando. É isso aí. A suspensão a ar e o eixo de ônibus a gente fez na Radar, em Uberlândia. Já foi uns vídeos pra trás que a gente fez. Toda a suspensão é do Charada, mas instalamos lá na Radar em Uberlândia. E colocamos também as proteções de módulo, galera. De antifurto, que é das baterias, dos módulos, da caixa. Todos os módulos tem aqui. E eu, se eu não me engano, esse aqui não tem farol. Dos Scania temos o do farol do pessoal do Charada. Difusor Capanema. Instalamos também na Radar do Uberlândia. Aí, o kit antifurto que falei pra vocês, ó. Próximo vídeo também vocês vão ver. A gente tá trocando esse kit, colocando o de inox. Pessoal da Fernanda. E agora, nesse momento, estamos aqui no Ilha, né? Fazendo as modernagens que a gente gosta. Pneu, tá bom de pneu. E borracha? Eu acho também, né? Como esse aqui não é ressolado, né? Podia passar esse aqui pra cá que tá melhor, né? É, não, é só esses dois aí, ó. Esses dois pra cá, esses dois pra lá. Então tá bom de pneu, galera. Nós estamos com uma dúvida doida, né?
pra desengatar aqui, pra engatar no cavalo, não, não vai dar certo. Mas aí, a modernagem tá rolando já. Olha aí, ó. Olha o William, olha o William. Pode trabalhar, William. Olha o nome. Ei. Tem a pacoteira. 48 molas. Vou colocar lá no ponto de mola Santo Felipe. Aí. Vai ficar só o esdrobo, hein? Vai ficar só o esdrobo. Aí. Todo brincando. E aí, William? Manda um salve pro pessoal do canal aí. Tá bem? Manda um salve pra galera do canal. Salve pra galera do canal. William, nós estamos embolando as engenhocas aqui. Como é que nós vamos colocar a gaveta? Aonde? É. Já atrás tem engenhão, né? Por quê? Porque eu dou com escada. Hã? Só quem que se vira? Só quem que se lasca? Aí tem que botar um aqui, ó. Vem, depois eu vou mostrar pra vocês tudo pronto. E aí, rapaziada, ó. Acabamos de encostar aqui no Fernando. Equipamentos hidráulicos. Vocês lembram aí? O Scania, quando eu comprei, tinha um tanque vestido esse aqui, laranjado. Meu Scania amarelo com tanque laranjado. Que era da empresa antiga, né? Eles têm um padrão de laranjado lá. Aí agora já chegamos aqui pra fazer mais uma modernagem. Colocamos um cromado no, na Scania amarela. Olha o ele aí, ó. Olha lá o namorado dele lá atrás, olha lá. Ô, oh, que... oh, Lucão, você não cabe aí não, senhor. Só um minutinho, aguenta aí. Aí, galera. E depois eu vou mostrar pra vocês aí. O tanque preto aqui, ó. Vamos trocar. É que esse tanque é novinho, só porque também as mangueiras ficam em cima. Vamos trocar, colocar o cromado e as mangueiras saindo embaixo, que é o tal famoso escorpião. Pra ficar de quina, depois vou mostrar pra vocês aí. Então estamos aqui no Fernando Equipamentos Hidráulicos, que é um dos nossos patrocinadores do canal aí. Vulcão. Não é que esse cara tá aí? É vulgar demais, senhor. Ah. Olha aí. Ô, nem tá me cabendo aqui. Ele não ia deixar você ir atrás aqui. Vai? Depois você vai lá pra ver. Depois você vai lá que demora lá. 2 meses. Mas pode ir lá. Já vai lá. Oh, chega o banco pra frente. Não, mano. Ó, oh, deixei a chave da Dodge com ele e ele vem na. Não, na estradinha? Tá doido, hein? Tá lá, ó, os trem? Aonde? Vai aí. Vai, vamos lá, ó. Demorou aí. Você quer passar naquele lugar que você queria passar onde? Não, passa lá também, hein? Você tem dinheiro, meu tá aí? Esse cartão aqui serve, o cartão preto. É mesmo? Aham. Você tá igual o Matheus Lava Jato, você tem um dinheiro pra emprestar, não? Não tem, não. Tô só na doação, não tem nada. Ô, Lucão, eu tô com dó de você ir atrás, velho. Você tem 2,05 metros? Você entra e o banco chega mais pra trás, velho. Deu, né? Vai estar confortável aqui só. Pois é, mais. Bora lá. Viajar assim, né? Confortável. Dá uma beleza. Dá uma beleza. Aí, rapaziada, ó. Vocês lembram do antes aí e agora o depois, olha que top. Esse aqui sai tudo embaixo. Sai por baixo, ó. Não tem nada por cima. Olha que top. Hã? Olha esse tanquezinho, velho. Tu é doido. Sai tudo aqui, ó. O famoso escorpião. Isso aí, então, ó. Pra quem precisar aí de equipamento hidráulico ou fazer até serviço, Fernando Equipamento Hidráulico. Tem loja aqui em Patos e loja em Ribeirão Preto. Fechou, turma? Deixa eu lá. Aí, rapaziada, ó, acabando de finalizar. O pneu vai levar pro fazimento. Ajeitamos os pneus, as rodeiras, então, né? Uma mastaba. Uma mastaba aqui, mas aqui precisa de colocar. Qual um caminhão aqui de baixo? Não dá pra dar altura? Hã?
falta a touca. Aí, ó, o Choque, eu pensei que ele ia fazer aí método pra sair na foto com o pretinho no pneu. Calma, vou agora lavar, fazer o pneu bonitinho. Virei até, botei até a botina, vou virar com o caçambeiro. Como é que ele ia ser um caçambeiro de Crocs, ó? Caçambeiro de Crocs, tá diferente. Ah. Né? Essa sanada do homem. Ah. Vai dar o casal aí, um Volver e um Escanheira. Ué, doido. Abre aí, Choquinho, pra nós. Vamos ver como é que tá essa bagunça aqui. Nó, cheio de marca de pé aqui, ó. Aí, galera, montou o som. Aí. Televisão, montou as coiseiras dela, ficou top. Ah. Bíbliazinha, né, no painel, não pra faltar. Conversou. É isso aí, então, só o filé. Vai fazer um lameiro novo. Cachorro mordeu o lameiro? Pitbull. Pitbull? Mordeu o lameiro, levou ele embora. Ó, tá amarrado em nome de Jesus, o lameiro. Ó, oh, aquela amarração ali ficou top, hein, velho. Hã? Então tinha que colocar um de lá puxando, um no meio empurrando. E? Só por tá aí, Scania. Vou colocar os tocos. Né? Os pés da Scania. Vou dar ele aqui. Fechou, turma. Então tá aí, ó. O menino agora vai começar a produzir. Você tá doido. Só filé. Até o próximo vídeo, então, galera. Esquece de dar seu like, curtir e compartilhar com os amigos aí. Vamos ver o que esses dois meninos próximos desses vai virar uns blogueirinhos. O casal da Scania e do FH. Vamos ver o que vai dar. Então até o próximo vídeo, então. Chama.